Esse aqui é o Josidélio Ferreira dos Anjos, que levou para casa no último domingão o primeiro prêmio do São Paulo da Sorte, no valor de R$ 9.000. Josidélio, uma dica de ganhador. Gente, acredita que a sorte vem para todos. Compra quem ganha, que eu fui premiado. Sim, fiquei muito feliz por esse prêmio. E agora a gente vai conhecer o ponto de venda. E foi com esse homem que está aqui do meu lado. Venha, Aliclésio Gomes César. A felicidade é compartilhada nesse momento, né? Bastante. Tanto ele ganha como eu ganho. Rua General Carneiro, em frente 161. Ele vai receber das mãos de Rita Paoli o nosso vale-presente de R$ 500. Josidélio, tem um recadinho lá do Instituto Ronald McDonald pra você. Olá, Josidélio. Meu nome é Yasmin Martins da Silva. Estou aqui para agradecer a ajuda que fizeram por nós. Beijo. Gente, compre e vamos ajudar esse pessoal que eles merecem. É isso aí, ó. Tá com o checão na mão, tá feliz? Muito, muito. Então, pra terminar, São Paulo da Sorte, sua felicidade é... aqui!